Antena no Ar, um oferecimento Talk Show Idiomas. Acesse o site www.talkshowidiomas.com.br e agende a primeira aula gratuita. Olá, gente! Hoje no Mural do Antena você vai acompanhar uma exposição que está aqui no MASP. Terra em Transe trata da natureza morta. Vamos conferir. O poeta e fotógrafo Manuel Vilarinho expõe pela primeira vez no Brasil. Ele é um mestre em captar imagens de natureza morta. Ele revela, por meio da fotografia, um mundo de solidão, reflexão e silêncio. São 21 obras de grandes proporções que renderam ao artista o Prêmio Nacional de Fotografia da Espanha. Terra em Transe está em cartaz no MASP, que fica na Avenida Paulista, número 1578. Mais informações no site www.masp.arte.br. A exposição fica no MASP até o dia 2 de agosto. Aproveite esta última oportunidade.